Essa invenção genial deu uma enorme vantagem para a Honda no MotoGP, até ser banida para sempre por ser ilegal. Durante a temporada de 2011, os engenheiros da Yamaha começaram a notar algo estranho nas motos da Honda. Enquanto as outras equipes lutavam com os trancos das trocas de marcha, a Honda estava tranquila, como se estivesse no modo automático. Após o GP de Aragon, as equipes analisaram o áudio on-board e as imagens em detalhes e descobriram que a Honda tinha desenvolvido um câmbio seamless shift que eliminava totalmente a interrupção de torque durante as trocas. Pela regra, CVT são proibidos, mas com a pressão das outras equipes, a FIM decidiu reescrever as regras e punir a Honda.